Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Olha quem tá aqui, olha quem chegou. E agora aqui, gente, um grande encontro. Eu já percebi que não vai dar nada, graças a Deus. Vem, olha, vem cá. Porque o Zeus, ele é muito bonzinho. Vem cá, Zeus. Fala aí, pessoal. Ei, pessoal. Oi, pessoal. Vem, olha, vem cá. Vem ver o Zeus, vem. Olha, já beijou na boca de Zeus. Aí, ó. Eu sim, gente, não abri o portão, né, pra deixar o Ori lá. Mas eu acredito que não vai dar nada, não. Né, Zeus? Ele é neném, né, neném? Olha lá, ele fez um pipi pra marcar o território. Hein, Zeus? Você vai matar o Ori? Ori, para com isso, hein? Vem. Vem, mamãezinha, vem. Vem. É, mamãezinha, vem. Ai, ai, Jesus. Ai, Jesus. Ei! Eu não sei se eu tô morrendo de medo, se eu tô com coragem. Qualquer coisa, corpo a cá. Ei, Zeus, ele é neném, Zeus. Ei, não mata ele não, tá, filho? Pelo amor de Deus. Olha só, gente, se Zeus quiser, come ele. Ei, Zeus, Zeus tá cheirando. Pra identificar. Ele é neném, Zeus. Vem, vem cá, Zeus. Deixa eu tirar o foco do Zeus. Aí, gente, pronto. Já viraram amigo. Vem, bebê, vem. Vamos saber o que ele está fazendo. E aí é bom que tira o foco do Zeus. Vem cá, Zeus. No ódio. Zeus, vem cá, Zeus. Gente, Zeus é muito fofo. Olha aí. Você ganhou um amiguinho para você brincar, filho. Não tá te dando muita bola, não, ódio. Elisa. Aqui. Ai, Jesus. Ai, Jesus! Aí, gente. Peitinho e um banquinho. Vem, Didi! Vem cá. Vem cá, Ori. Vem, Zeus. O que que ele está fazendo, Zeus? Vamos lá ver. Vem, Ori, vem. Alguém tem que trabalhar, né? Alguém tem que trabalhar, gente. Gente, ele ali, estou encantado. Outro dia, gente, nós não gravamos, mas aí Zeus ficou do lado de lá do portão e Ori, né, do lado de cá. Eu percebi que Zeus não ia fazer nada. Zeus! Zeus! Vem cá, bebezão! Tá dando muita bola, não. Olha atrás. Vem, neném! Vem, vem, galoto! Vem! Vem, Zeus! Vem! Vem, Zeus! Ai, gente, acho que não faz mais nada, não, né? Se fosse fazer, acho que já tinha feito já. Vem, Zeus. Vem, bebê. Vem, vocês dois, vem. Vem, Zeus, vem. Ê, menino bonzinho. Que menino bonzinho. Que menino bonzinho, é. Que menino bonzinho. Muito bem, Zeus, muito bem. Muito bem, garoto, você é lindo. Ai, ai, ai. A situação, Elisângela. Vamos lá ver o que ele está fazendo. Vem. Vem vocês dois, vem. Vem, olha. Pronto, a paz está selada nesse recinto. Não tem briga mais. Não vai ter briga. Né, bebê? Ele é seu aqui, ó. Colega. Ah, no pé de goiaba. Muito bem, garota. Estou desafogando. Ele arrasou. Ei, ei. Não, calma, calma. Ele pisou nele, calma. Ele é bebê, hein, Zeus? Tem que cuidar dele, tá? No bumbum dele tá... Como é que é esse negócio aqui? Carrapicho? Sei lá, meu. Carrapicho, picão. Ei! Ei! É novo, hein? Tô de olho em você, hein? Ficar meu bebê, você vai ver, hein? É, neném! Vem, Zeus. Vem cá, Zezê, vem. Vem, Zeus, vem cá.
Isso, garoto. Muito bem. Você é muito fofo. Muito bem. Muito bem, Zeus. Muito bem. Muito bem. Muito bem. Olha o bebê. Vai pra lá. Olha o bebê. Olha, não fica enchendo o saco dele, não. Vem, tira o foco disso aí. Vem. Vem pra cá. Gente, então é isso. Estava com medo, mas tive a coragem, né, Elisa? Uhum. E problema resolvido aí entre esses dois. Porque eu fiquei com medo de, olha Zeus, que ciúme, de Zeus ficar com ciúme e fazer alguma coisa. Mas ele é um galotão, muito bom. É, graças a Deus, né? Choveu. Olha o nosso milho, galera. Olha o nosso milho, que luxo. Picão também, o mato vem, né, com toda a força também. Aí pra desafogar aqui, viu? A gente vai fazendo um pouquinho de cada coisa. Viemos hoje um pouquinho à tarde, depois do outro dia que vocês viram que nós demos uma organizada no barracão, mas agora a gente tá limpando ali, ó, o lado de fora. Eles vão fazer uma coisa que não tem muita regra. A gente vai fazendo o que tem vontade, porque quando voltarmos, isso aí, tem que ser prazeroso. Quando voltarmos, nós vamos trazer aquela máquina de... Aí, ó. Aí. Tá lindo o pé de goiaba, hein? Essa goiaba é linda, aquela do recanto. Papai fez a muda pra nós. Olha Zeus com a bunda em cima da minha perna, olha aqui. Esse, olha esses dois nenéns, gente. Se eu aguento esses aqui, dois. Olha lá, ó, é por isso que a gente tem que tirar, gente. Senão, picão, ó. É. Ixi, a gente não pode passar. E quando bota essa roupa, se botar junto com outras... As outras roupas ficam tudo cheio de mato também, tudo picão. Então não pode nem botar junto. Olha, você é muito corajoso, cara. Você é igual o Pedrinho. É, tem que levar. É, muito corajoso. Olha só, olha só. Pra querer ser fiote nosso, tem que ser muito corajoso. Olha só. A situação aqui. Desses dois. Que delícia de neném. Vamos lá no córrego, galera. Vamos. Vão, vão todo mundo lá no córrego. Vão, Zezeus. Vão, Zeus. Vem, Zeus. Vamos levar o Zeus lá no córrego pra ele brincar na água. Ele pisa no, no óleo, pode deixar ele lá. Vem, galera. Vamos lá no córrego. Mamãe vai ver. Mamãe vai ver que a mãe vai lá pra correr. Ai, óleo. Gente, mudou toda a rotina, né? Porque esse serelepe aqui atrás da gente. Aí, ó. Ai, ai. A gente veio pra trabalhar agora e fica brincando com o cachorro. Ah, Zeus. Zeus é um fofo, gente. É um fofo, é um fofo, é um fofo. Claro que é um cachorro de grande porte, né? Uma mordidinha daquela lá, mas ele é muito bem cuidado. Muito educado também. E olha, gente. É um bebezão. Jaquinha, né, Elis? Nossa, vou lá de mamadeira. Ah, eu também, queria. Quero comer aqui, sim. No, igual aquela vez de Ronaldo, né? Nossa, tem que fazer uma jaquinha aqui. É, foi gostoso mesmo. É, porque tem esse corpinho lindo. Mas, filho, você acha que é fácil manter esse corpinho? Não é, você acha que é fácil manter esse corpinho? Não é, não. Você é pura gostosura. Ô, Elis, quando a gente vai no churrasco, qual é a carne mais gostosa? A magra ou a que tem gordurinha? Então, você acha que escorpião pura picanha? Olha a Oreo observando Zeus. Vem, Zeus! Zeus! Vem tomar banho no corguinho com Oreo. Oreo, gente. Já assim. Sabe que é o dono, né? Zezé! Vem! Vem, Zeus! Vem! Vem, vem. Vem no corguinho, vem, vem cá. Vocês dois, vem. Vem, Zeus. Nós limpamos aqui, gente. Tiramos aquelas folhas, né? O corguinho pra... Porque Zeus adora. Vem, Zeus. Vem, Zeus. Aê, moleque. Vai, Oreo. Entra também, Oreo. Ei, Zeus. Viu que mamãe limpou o laguinho pra você? E você, moleque? Ai, mãe, essa água tá muito gelada, ele é doido. É meio maluco, mãe, é meio maluco esse menino.
Olha a situação. Zé, cuidado, tão bravo. Cuidado. Tio Zé, ele adora tomar banho aqui, olha lá. Ele anda aqui, ele entra dentro e fica batendo a boca. Não, não tá não, ele já coisou já. Olha lá, já se deram bem já. Deus. Ó, tá fazendo pipi em todo lugar pra mostrar que é ele que manda. Deixa eu filmar você, tio Zé, pro pessoal te conhecer. Olha, vai cair aí. Olha lá, gente, ó. O que que tem aí, tio? Ah, o coco. Ai, top. Olha lá, sujou tudo o laguinho e não tomou banho. Vem, Zeus! Oi. Aí, pessoal, descemos ali, ficamos conversando um pouquinho com o tio Zé. Zeus foi atrás dele e vocês viram que a paz está selada. Olha a cor desse moleque. Olha a carrapicho nesse moleque. Eu vou jogar você dentro da máquina, moleque. E dar um banho em você. Olha aqui. Gente, pensa num menino lindo que é esse galuto. Ele é educado, ele é simpático, ele é corajoso, ele tem na educação. Elis, me dá um copo d'água. Do filtro. Aí, gente, aqui ainda tá sujo, mas não tô começando a limpar agora do lado de fora. Limpa pro lado de dentro, limpa pro lado de fora. Solzinho hoje. Solzinho hoje tá. Quer mais? Não, eu quero facão. Cadê? Aqui. Eu vou limpar meu pé de pouco. Aí, gente. Como vocês sabem, a gente tem algumas bromélias aí para replantar, né? Faz tempo. É que é falta de tempo. Então, como restauro algumas aí. Ó, a gente vai caçar um espaço bonito, né? Próximo aqui. Pedra, próximo à orquidário. Pra dar um enfeite nela, né? Futuramente a gente vai tentar conseguir mais. Porque pedra combina com bromélia, né, gente? Bromélia combina com pedra também. Aí eu tava falando com a Kate que essa fresta aqui, ó, dá pra de repente a gente encher de terra. E ou botar suculentas, ou botar alguma coisa também, ou mesmo bromélias. Aqui, gente, são as arundinas, né? Como vocês podem ver, parece que morreu, mas não morre não, gente. Aqui, ó, já tá tudo com novo... Como é que fala, Kate? Cake. Cake. Aí a gente depois pega e replanta. Então é ter paciência com a arundina que dá certo, tá, gente? Vou dar só uma aqui no canto da pedra, porque eu não quero, na verdade, muita sombra aqui, né? Sim. Aqui, gente, aí vai ficar legal, né? E quero mostrar pra vocês ali em cima da pedra, que tem bem um beija-flor. Eu não sei se vai dar pro pessoal ver aqui daqui. Tem bem um beija-flor nela. Cadê? Olha! É, maracujá selvagem, né? Eu acho... Olha lá o passarinho em cima. É, deve ser super doce, porque ele não sai não, gente. Olha, que interessante. Aí, gente, ó. É muito bonito, né? É uma trepadeira, pelo visto. É que eu não sei. Pior, cavucando ali, mostra. Vai lá. É o cavucador 2 ali. Gente, eu pensei que o Oreo, ele fosse assim, né? Só um cãozinho meio... Sei lá, mas não, ele, não. Ele é corajoso. Eu acho que ele tem cruzamento com o Pitbull, gente. Ele é muito corajoso. Tá caçando sei lá o quê. Aí, pra que contratou o Retro, gente? Aí, ó. Pra que comprou o quê ali? Pra que contratou Retro? Ah, tá. Aí. Chamava ele e os Zeus aí. Então, gente, vamos voltar ali que tá muito lindo aquilo, gente. Muito interessante. Passarinho já saiu, né? Beija-flor, eu acho que era.
E realmente é uma flor muito bonita, muito bonita. A natureza e sua exuberância, sua beleza aí para a gente contemplar e agradecer muito a Deus. Agradecer muito a Deus, né, gente? Ali a montanha vista assim, com um ângulo mais próximo. Não sei se existe a possibilidade de fazer alguma excursão até o cume. Não sei, gente. Depois a gente até procura saber, que eu acho que vale muito a pena, né? Se tiver esse tipo de excursão. Então é isso, gente. Estou muito feliz, né, de ter chovido aí, ó. Tudo fica mais verde. Graças a Deus, gente. E descanso um pouco, né? Que a gente possa ter certeza que as mudinhas vão sempre ficarem boas aí pra gente. Gente, tem muita hora pronobis por aqui, tá? No meio do mato ali, ó. Pura hora pronobis aqui, assim, ó. No meio dessas pedras. Aqui é perto da mata, né? Tem ali uns mamoeiros, um pé de coco. Eu tô falando com o queijo que assim que eu tiver tempo, eu vou conseguir mais mudas também de coco. Meus amigos que estão aí nos acompanhando, se vocês tiverem mudas de coco, arranja pra gente, tá? E aí a gente planta mais por aqui também, ó. Né, que é uma área bacana aí pra coqueiros. Ali no cantinho, ó, também dá uns dois coqueiros. E que ajuda, gente, pra que a era da mata não invado lá de cá, né? Então, quanto mais árvores plantar, mais aproveitamento também teremos. E ali, bastante frutíferas é o que a gente quer também. E coqueiros, frutíferas, principalmente a gente está plantando muita ameixa do governador, exatamente para alimentar os bichinhos, tá? Passarinhos, esquilos e etc, né, gente? Então, é isso. Vamos ali ver a Kate. Tá uma tarde muito gostosa, só veio, mas já tá descansando daqui a pouco. Né, Ório, bebê? Fala oi pro pessoal, menino! Ei, gente, parece que ele tomou alguma coisa elétrica. Tomou, como é que fala aquele negócio? Ah, energético. Jesus, ele é muito energizado. Saudável. Olha só, gente, cheio de carrapicho, dá beijo, pessoal. Fala, oi, pessoal. Tô aqui com a minha mãe, tô querendo pegar a enxada, mas ela tá pesada. Aí, ele ficou legal, ó. Sim, show. Aí, gente, dá um... Dá, sim, queixo, dá uma nova... Fica muito legal, né, gente? Como enfeita. É. Porque fica muito bonito aqui do lado da orquidária. Fica bonito aqui do lado da orquidária a bromélia também. Olha lá. E os Zeus vigiando, né, gente? Ui. Aromatizante? Ui. E é isso. O que mais nós vamos fazer agora? Botar essa aqui. Ah, você botou essa aqui, né? Ah, show! Depois lá em cima tem as suculentas. Vamos plantar lá nos... Vamos sim. Ai, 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 ai. Olha, essa tá até vindo flor já, ó. Que gracinha. Eu acho linda essa. Linda, linda. Esse vermelho dá um... Linda, né? Sim. E ela vai, tá vendo? Ali já tem uma muda. Aí, né, gente, aí botou essa aqui. Ah, Ório, vai machucar a boca. É, ele só parou, você sabe por quê, né? Por quê? Porque machucou a boca. É, porque essa aí tem espinhozinho. O Pere descobriu que ele pode meter essa boca aí. Então é isso, pessoal. Vamos lá então ver as suculentas. Aí, gente, ó. Olha lá, o Ório querendo ir lá brincar com os Zeus. Ai, ai. Vem, vem. Aí, pessoal, ó. Trouxemos aqui a... Ai, gente, olha, é formiguinha. Eu
cavuquei a terrinha ali, tinha um formigueiro, mas tá assim, olha, pinicando. Aí nós temos aqui ainda algumas mudinhas de suculenta. Elas dão umas flores bem lindas. Aqui já tá menorzinho, mas ela fica muito bonita. Aí eu joguei uma terrinha aqui nessa pedra, a formiguinha ali, ó, e replantei. Então eu acredito que ela vai pegar aqui e fazer uma... Um cantinho aí, né, com essas lindezas aqui na pedra. Então a gente vai utilizando a pedra, vai aproveitando para poder fazer, né, uns enfeites aí. Vou replantar essas outras aqui nos cantinhos da pedra, que é bom que aí não vai nascer no mato. Depois nós vamos capinar ali embaixo, que tá quase na hora de voltar a plantar quiabo. E a noite, né, gente, vem chegando, infelizmente. É uma pena. Mas é isso. Esse bebezão aqui. Filho, vem cá. Gente, ui, deixa eu sentar aqui na estradinha. Vem aqui, meu amor. Deixa a mamãe ver se você... A formiguinha, acho que pegou ele também. Vem cá, minha doçura. Olha o carrapicho, gente. Espia. Olha, olha. É o morde-morde. É o morde-morde. É o morde-morde. Ai! É o morde-morde. Ele fica aqui agarradinho. Ele subiu ali em cima. E é isso. Vamos despedir, olha, do pessoal. Ó, adoro morder. Ai, gente. Por hoje chega. É... Ai, tem picão, tem tudo. E graças a Deus deu uma chuvinha. Ali é o nosso mamãozinho quase ficando no ponto. Ali a jaqueira também, ó. Cheinha. E é isso. Pezinho de limão. Muitas coisinhas aqui. Vou terminar de plantar essas mudinhas aí nas pedras. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Gente, eu comprei um jacalé. Comprei não, né? Eu adotei um jacalé. Eu adotei um filhote de jacalé. Que só quer morder. Ó, ó. Ai, olha. Só quer morder. Devagar, dentinho de jacaré. Ó, acho que a formiga tá mordendo ele. Deixa a mamãe ver se tá com formiguinha. Então valeu, pessoal. Tchau pra vocês aí. Fiquem todos com Deus. Aquele cheiro de mato. Tchau, tchau. E a luta aqui tá muito grande, pessoal. Óleo contra a Sassá. Safira. Pega a Safira, pega a óleo. Bianca, Bianca, vem. Vem, óleo. Vem, vem, vem. E aí, princesa. Vai, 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 vai. Óleo. Pega a Sassá. Pega, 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 pega. Vai, amor. Bota o brinquedinho pra ela. Mostra. Pega a Safira. Nossa senhora. Safira, olha aqui o brinquedinho dele. Safira, ó. Pega. Quer saber não? Quer saber dele? Tatinhola, tatinhola. A biga valente, a biga valente. Dois filhotes, gente. Energia, né? Pra dar e vender. Jesus amado. Escorregou, filho. Vai, Safira, pega ele. Ai, Jesus. Essa saúde vai crescer mais que você, hein? E aí? Ah, eu pego ele do mesmo jeito, mamãe. Viu, filho? O Zeus não quer brincar com você, porque ele já é adulto. Essa saída é neném. Espia. Yeah.
isso, gente.